Olá pessoal, bem-vindos a Batistenha Homestead. Eu sou Iva. Eu sou o Joselito. Gente, esse disco precisa ser trocado. Precisa, né, amor? Bom, mas hoje a gente vai tentar fazer algumas coisas aqui para melhorar a nossa qualidade de vida e a qualidade de vida dos bichos. Por exemplo, agora no momento a gente tem muitos bichos espalhados, galinhas na maioria. Os franguinhos, os pintinhos que a gente eclodiu na nossa chocadeira, eles estão em três chicken tractors small, que a gente conseguiu dividir em três. Então, galinheiros móveis. Três galinheiros móveis. Então, a gente tem, de manhã, a gente tem que se virar e pôr comida em três lugares diferentes. Isso toma tempo, né? Isso toma tempo. Então, às vezes, a gente leva muito tempo fazendo isso, ao passo que podia estar fazendo outra coisa. Então, no homestead, no sítio, a gente tem que procurar fazer as coisas com maior facilidade. Trabalhar menos, né? Trabalhar... Nelly, você quer deixar eu falar? Tava deitadinha até agora, ajudante. Então, trabalhar com sabedoria para que você trabalhe bem, os bichos se sintam bem e você também. Então, terminou o dia, você, opa, cumpri o meu dever. Porque às vezes você fica frustrado, você não consegue fazer as coisas. Por quê? Porque você vai para um lado, vai para o outro, vai para o outro. Ao passo que você podia condensar as coisas. O que, que a gente vai fazer? Nós temos o galinheiro ali, não é o galinheiro definitivo ainda. Mas a gente pode melhorar, a gente pode pôr mais puleiros. A gente tem dois puleiros, um do lado outro do outro. Mas a gente precisa trazer mais ou menos 15 bichos de lá para cá. Então a gente tem que aumentar. E para onde a gente vai aumentar? Para cima, né? A gente tem que fazer o puleiro assim. Vara aqui, para que tenha dois de um lado e dois do outro. Agora a gente já aumentou bastante. Que elas só ficam lá para dormir mesmo, né? Elas, não sei se vocês veem, olha só. Elas estão do lado de fora aqui, olha, gente. Estão sempre por ali, ó. No mato, no, né? Então essa aqui é a ideia. Elas dormem por lá. Elas estão ali, ó. Olha aqui, elas aqui, ó. Estão aí também. Tá, elas passam o dia do lado de fora procurando coisinhas, olha lá. Ver se consigo mostrar lá. Olha lá. Isso, elas passam o dia por aí. Mas de noite elas têm que ir dormir, então para dormir é tranquilo se tiver mais puleiros, né? Por enquanto não tem muito, então a gente vai providenciar esses puleiros e vai fazer um manejo ali naqueles três trator de galinhas para ver o que, que a gente pode fazer. Outra coisa, nós temos muito franguinhos aqui. Já tem aqui uns quatro aqui dentro junto com as galinhas. Estão começando a perturbar as galinhas e tem mais uns seis lá. Então a gente tem que dar um jeito neles também. Mas é isso, acompanha a gente aí que a gente vai tentar mostrar para vocês aí. Se a gente não conseguir fazer num vídeo só, a gente faz em dois, três, quatro, cinco. Não, acho que uns dois dá. Então vamos lá. Primeiro a gente está cortando as madeiras para fazer os puleiros ali. Então os puleiros prontos, já está meio caminho andado. Que aí a gente pode trazer um tanto para cá. Eles vão acostumar aqui, aí a gente separa os frangos, põe em outro lugar. É uma matemática, gente. Tira daqui e põe ali. Mais facilita a vida, né? Uhum. Então a gente tem que, a gente tá aqui, a gente não tá ficando mais novo, tá ficando só mais experiente. Então a gente tem que ir planejando para o futuro, para que as coisas corram direitinho, pra gente não tá aí sofrendo muito. E tem a tesoura também, né, amor? A tesourinha? A tesourinha, a gente já tá treinando ela. Ela tá lá, gente, uma franguinha, né, que tá com o bico assim de tesoura, e a gente chama ela de tesoura, e ela vem pra cá. Então, pra facilitar a vida dela, ela tava bebendo naquele bebedourzinho que você vê, que é vermelhinho e tal, mas é rasinho. Agora a gente tá treinando ela numa baciazinha, porque aqui dentro já tem bacias, então uhum. Quando ela chegar aqui, ela, opa, eu conheço isso ali. Gente, posso beber água aqui. E é uma alegria quando ela fica esperando, né, amor? Fica esperando. Quando eu coloco a bacia, ela vai direto beber água, gente. Na bacia, gente, quando você tem frangos que são assim, não tem jeito, não tem o que fazer. O que eu falei? Vamos deixar a natureza tomar conta aí, né, amor? Isso mesmo. Então, ela tá ali, tá viva até agora. Já deve ter o quê? Umas
15 semanas, talvez umas 15, mais ou menos. Tá viva, tá conseguindo comer, mas a gente tem que tentar facilitar a vida dela. Então a gente colocou água assim, porque eles mergulham basicamente a cabeça ali, aí eles conseguem pegar a água, né? Porque o bico tá assim. Então não tem jeito. Trançado. Então ela mergulha ali e consegue beber, uma alegria que ela... E a gente também, só de olhar, né? A mesma coisa com a comida. Se tiver uma comida onde é mais fundo, ela vai lá e... Manda brasa. Então vamos deixar de conversa e vamos trabalhar. Eu vou aproveitar e vou fazer uma limpeza naquele galinheiro, viu, amor? Lavar as cortininhas dos ninhos, opa, né? Opa! Vamos aproveitar. Perfeito. Então vamos lá. Pois bem, pessoal, a gente está querendo mostrar para vocês o progresso, né, o desenvolvimento da coisa. Então ficou mais ou menos assim, olha. Ficou com dois poleiros, né, já ganharam, já tem o dobro, né, do que tinha aqui antes. A gente colocou a dobradiça aqui, primeiro acoplou esse aqui, olha, com essas latinhas. Tem que se virar, né? E colocou duas dobradiças. Então isso fica assim. Quando for de dia, a gente vem. Esse aqui você tem que levantar aqui primeiro, porque ele não passa ali. A gente colocou aqui um ganchinho, tipo um ganchinho, né? Vou mostrar aqui o ganchinho. Olha aí, pra segurar. E os pezinhos a gente dobra pra lá, ó. Que maravilha. Tudo guardadinho, gente. Então fica tranquilo aqui, acho que... Fica livre para elas. Se bem que elas não, quase não ficam aqui durante o dia, gente. Só na hora de botar que elas entram ali, ó. É, mas pra gente também, a limpar, né? Cuidar, então, na hora que precisar, levanta. Igual esse aqui também, né? Vocês lembram que isso aqui levanta. Então, eu acho que ficou bom. Ah, nós não temos mais material para fazer desse lado, mas a ideia é fazer desse lado também. Então vai ter muito espaço aqui, né? O condomínio pode... Pode trazer os outros inquilinos, pode vir os outros inquilinos que vai dar certo. Mas primeiro a gente tem que fazer aqui. Então, a gente fazendo o outro aqui, ele vem até aqui mais ou menos. Então, isso aqui, a ideia é colocar para cima à noite. Que aí eles não vão defecar dentro da comida, né? Esse aqui está no centro, então à noite a gente levanta isso aqui e a água parece que não vai ser afetada, né? Então a gente tem que ver. Acho que a água não tem problema. Mas é isso aí, é isso aí. Olha só, a Iva já tirou as cortininhas para lavar. A gente vai dar fazer uma limpeza aqui mais ou menos, e a Iva já tirou as cortinas. Gente, olha só, cocá chocando. A gente nem sabe se os ovos estão férteis, né? Porque a gente... Vamos falar se os ovos estão galados, se os ovos estão cocados. Cocados ou não, mas ela tá choca, tá brava. E não tem, tem poucos ovos, né? Então eu nem sei o que a gente vai fazer com ela. Porque a gente realmente não tem... Isso aqui é o ninho, né? O ninho das galinhas. A gente tem o medo de tirar ela daqui e levar para outro lugar com ovos e ela sair de lá. O que aconteceu com a outra galinha, né? Isso. Pode acontecer com ela, não sei. Mas tá aí, tá chocando. Aqui até cocar choca, gente. Mas é isso aí. No ninho, gente. Elas botam no ninho e chocam no ninho. Aqui. Aí é brava. Aqui. Tem outra aqui. Você também tá choca? Não, você é novinha, né? Supor você tá chocando, não, hein? Mas é isso, gente. A gente queria mostrar pra vocês o progresso da coisa, né? Então, está acontecendo. Então, vamos continuar trabalhando. Depois a gente mostra mais pra vocês. É claro que essa parte aqui vai dar uma paradinha. A gente só vai limpar aqui e pôr as cortinas, né, amor? Isso mesmo. Porque não temos a madeira pra cá. Mas depois vocês vão ver tudo montadinho. Então, pessoal, a gente já resolveu como é que vai fazer aqui, olha. Vai fazer assim. Já tem um carabina aqui.
Pronto. Aí elas já não... Não, isso aqui já não vão fazer sujeira dentro da comida delas. Cadê minha comida? Tá procurando. Galinha tá procurando aqui, porque eles são meio novatos. Então eles comem quando as outras não estão por aqui, né? Já voltou sua comida, pode ir lá. Isso aí é um daqueles que a gente vai ter que levar eles para outro lugar, porque é muito galo. Galo ciscador. Ele cisca mais a comida, joga mais a comida no chão do que come. Olha lá, olha lá. Ele tenta ciscar. É, mas as galinhas não fazem muito isso, né? Mas são os galos. O galo, ele é... Olha a pata dele lá em cima, mexendo. Oh, Jesus. Ok, vamos lá então. Então, pessoal, todo mundo já saiu. Como vocês viram aí, elas de noite, algumas vieram para cá. Mas agora a gente vai descer a comida aqui. Até a outra comida lá, mas... E vamos subir a nossa engenhoca. Olha aí. Maravilha! Pronto. Agora eles têm espaço aí para se mexer. Eu acho que isso é um mushroom que elas estão acharam aí. É um cogumelo. É. Oh, meu Deus. Bom, mas elas podem comer, né? A gente que não. A gente que não pode. Se elas não pudessem, elas não comiam, né, amor? Acho que não. Bom. Então agora vamos terminar, né? Não posso. Vou colocar as cortininhas, terminar de limpar aí tudo. Isso. A gente vê como é que fica. Acabou. Então, pessoal, terminamos aqui parcialmente, né? A gente sempre gosta de dar uma renovada na cama delas. Apesar que tá até bem, né? Não tem cheiro, não solta as tiras. Tá tudo... Oh, não é havaiana, não. Tá tranquilo. Mas tá tudo tranquilo. Nós não terminamos ali, porque nos faltou tempo e recursos para fazer igual esse aqui, fazer daquele lado. Mas a gente tem visto que já tem bastante lugar vazio. Apesar que tem alguns dormindo no ninho, né? Naquele lindo lá de fora ali, né, amor? É, são as novatas, né? Porque a gente trouxe todas as que a gente acha que é franga. Por exemplo, essa daqui, ó, é uma delas. Uma das novatas. Uhum. A maioria são pretinhas. E tem umas duas ou três brancas, mas a gente trouxe para cá. Então lá nos tratores de galinha ficaram só os frangos, que a gente acha que é frango. Né? E trouxemos também a tesourinha, né? Que alguém falou aí, né? Deixou no comentário que é um gato. Frango. Então a gente acha que é. Olha ele ali, ó. Olha ela aí. Tesourinha. Eu acho que é um galo, gente. Mas ela tá bem. Tá com medo no comedouro de lá, fora? É, yeah. As galinhas estão respeitando. Ela já tá dormindo. Já tá dormindo ali no puleiro, nesse puleiro novo. O papinho tá cheio, olha aqui. Ih, beleza, já aprendeu. Tá comendo mesmo. Ou ele. Né? Eu acho que tem cara de galo. Não sei por quê. Eu sei que ela é bem mansinha, né? Acostumada, né, com a gente. Essa daqui também veio de lá. Novatinha. Ah, tem umas duas lá fora que ainda consegue passar pelo buraco, né, da cerca. E é isso aí, as coisas estão andando. Daqui a pouco a gente vai. Só tem dois tratores de galinha, além dos outros dois, né? Tem um com o frango branco e com os franguinhos que a gente colocou, o último que a gente fez. E tem mais dois com os frangos dessa raça. Que a gente pôs aqui na chocadeira, né? Isso, esses foram chocados aqui em casa mesmo.
Então é, mas é isso. As coisas estão caminhando. A gente eliminou dois lá, então já é menos trabalho. Uhum. Essa cama a gente põe aqui, gente, mas é. É, daqui a pouco tá tudo revirado, né? Porque elas gostam de revirar. Gostam de revirar, gostam de ciscar e tomar banho nisso, né? Então, eu dei uma nivelada, né? A gente dá sempre uma nivelada e coloquei a cama, mas elas reviram tudo. Amanhã vai estar tudo revirado. Mas é a natureza delas. Então, já são mais ou menos 7 horas. A gente já tá na hora de fechar o ninho, né, amor? Vamos fechar o ninho e vamos levantar isso aqui também, né? Porque elas têm a comida lá fora também, né? Então, gente, ó, lavei as cortininhas, já coloquei as cortininhas de volta, não dá nem para ver, não, que tá escuro, né? Pois é, mas é isso, daqui a pouco tá sujo de novo, gente. Não demora muito, não. É galinheiro, né, gente? Porque eles estão querendo dormir por aqui, mas a gente sempre tá baixando aí, mas eles dormem, sobem aí do lado. Mas é assim mesmo. Então, já tá na hora da gente baixar isso aqui, o condomínio. E já tinha galinha procurando puleiro, gente. Ah, já tá escurecendo, né? Então, fica assim. Vem cá, vem cá. É, fica aí, ó. Pessoal, saber que você gosta daí. É. Ajeita do meio só ali. Essa aí é barbudinha. Essa aqui não tem jeito. Quando ela sentar aqui, aí, porque ficou, como eu nivelei, ficou mais alto nas pontas, aí ali não tá encostando. Mas isso aí é rapidinho. Agora já encostou. Isso aí. Então agora só falta isso aqui, a gente vai fazer depois e vai mostrar para vocês a ferramenta aqui da Iva. O jeito de limpar, gente. A minha enxadinha pequenininha, essa enxadinha é boa, gente. Eu limpo lá como é que fala, o brewer, né? O lugar dos pinteiros, lugar dos pintinhos quando a gente chega, pega os pequenininhos. Melhor coisa é esse pequenininho aí que dá para entrar lá debaixo no cantinho. Aí já ficou aí. A tesourinha ela fica aqui, ó. Fica na beiradinha. Aqui, assim. E ninguém tá incomodando com ela mais, não. Ela, acho que ela já, como é que fala? Já se aclimatou. Já falou assim, é aqui que é meu lugar. Vocês vão ter que me aguentar. Então é isso, gente. Isso que a gente queria mostrar para vocês. Um pouco da limpeza do galinheiro e da reforma. Né? A gente, como já falei, tem que terminar aquele outro lado. A limpeza que a Iva estava falando que fez lá no lugar, no pinteiro, né, onde os pintinhos ficam. A gente pôs aqui, ó. Já reviraram tudo? Já reviraram tudo, isso aqui vai, né, vai melhor, ficar bom para a terra, né? E essa terra vai descendo ali, a gente vai pegar ela lá naquele cantinho. Lá embaixo. Mas é isso, elas estão bem felizes. Lá fora, olha lá. Algumas saem, mas não conseguem voltar não, viu, gente? A gente tem que colocar para dentro. Mas é isso, obrigado por você que está aí nos acompanhando, obrigado por você que acabou de chegar e obrigado por você que está aí há muito tempo. Se você acabou de chegar aí e ainda não se inscreveu, se inscreva no canal, dê o seu like, seu joinha aí pra gente e saia compartilhando esses vídeos aí com seus amigos e familiares. O que que foi? Não, a outra passou aqui. As ajudantes passou correndo igual cancão. Sem maiores delongas, eu sou Joselito. E eu sou Iva. E esse foi mais um projeto abençoado aqui no Homestead. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Quer falar alguma coisa? Quer falar? Quer falar alguma coisa? Hã? Quer? Ok. Falou que não. Quer não. Ok, então vai. Pode ir. Vai. Ok. Tchau, gente linda. Fique com Deus. Tchau.